Nesse exato momento, uma casa está pegando fogo, aqui em Bilac, interior de São Paulo. Bilac fica onde, hein? Deve ser uma cidade pequena, onde fica Bilac? Eu não sei, não me lembro. O fogo ganhou grandes proporções e avança rapidamente. Dá pra ver aí que as chamas estão altas e tem bastante fumaça no local. Ainda não se sabe o que provocou as chamas. A casa é abandonada e está localizada na rua Vicente Felício Primo, esquina com a rua Brasil. Como há risco de explosão, as ruas próximas foram interditadas. E quem vive nessa região não pode voltar para casa. Os moradores aqui da região estão muito assustados. Algumas casas foram evacuadas. Quero ver apagar, não apaga não. Chamar o bombeiro. Eu acho que o bombeiro já está a caminho. Enquanto isso, o caminhão de água da prefeitura está dando os primeiros socorros. A filmagem é de João Paulo II. Me desculpe. O nome correto de quem está filmando essa casa é João Paulo Rodrigues. Duas pessoas ficaram feridas depois de atropelar uma onça. Isso foi na rodovia Gabriel Melhado, perto de Bilac. Eles estavam em uma moto e com impacto, infelizmente, a onça parda morreu. O homem e a mulher que estavam na moto foram levados para o pronto-socorro de Bilac e passam bem. Eu, de Bilac, para o plantão da TV Trabalhão.